Qual o nome da senhora, por favor? Maria José. Dona Maria José, a senhora está fazendo uma reclamação aqui. Qual é? Em cima da passarela. Sim. É que aqui está tudo no escuro e a gente precisa de passar. Sim. E não tem como ir para a igreja à noite. E se a gente for na rua fazer uma compra, a gente vem mais tarde, a gente vem com medo, né? Que outro dia a gente veio tarde, eu amar minha comadre, chega ali, tinha uns três caboclos. Aí fica difícil pra gente. Sobretudo, né? Idosos, né? Que precisam pois desse... é, porque nós precisamos dessa passarela. A passarela tá boa, mas em cima cadê a energia? Escureceu, já era. Escureceu, já se evita. Ali só tem luz acolá, ó. Só acolá naquele trechinho onde ele botou pra ali, ó. Ali da inauguração tinha luz acolá tudo, aí depois que inaugurou acabou tudo. Agora... acabou tudo. Só tem aquelas duas bem ali. Isso é ruim pra vocês? É ruim. Olha, Acélio, codó, tá jogada as traças. Olha, lá na Maria Quitéria. Você pode ir lá, bem pertinho da minha casa. Tem um cesto que tá topado de lixo. E topado. Ninguém leva. E o carro do lixo nunca passou. Faz tempo que não passa lá. Aí é cavalo, é boi. Aí os cavalos passam, é rasgando os sacos. Se tem casca de manga, eles querem comer. Só se você vê. Aqui nessa Marco Rocha nem se fala. Aí o povo bota o lixo pra fora, bota pra dentro de novo, bota pra fora, bota pra dentro de novo. Que diacho é isso? Doutor Zé Francisco jogou a toalha. Acabou. Por que isso? Eu acharia assim, se um prefeito, ele entrou pra assumir a prefeitura, ele deveria ir até o fim, a mostrar, né, o que ele é. Mostrar coisa boa. Não o que ele tá fazendo.